Beleza, galera, bom dia. Beleza, então estamos aqui, galera, aqui no posto. Já vamos dar saída, né? E vamos dar início a um vídeo também aí. Beleza, aí eu marcar o carro aqui. Vou tirar uma foto dele aqui pra. Aí a BR-101, muito chique, bacanizado. Aqui é o restaurante. Posto da Petrobras. Então vou tirar uma foto aqui, viu? É dois eixos hoje, viu, galera? É dois eixos aí que nós vamos pegar a mercadoria aqui e vamos dar início à viagem, beleza? Então já estamos carregadinho.com. Valeu. Beleza, galera? Então vamos dar início à viagem, né? Vou botar o cinto aqui. Ali tem os homens, tá ali na frente. Vamos que vamos. Parece não, tá sentindo não. Quero mandar um forte abraço para Silvaldo, né? Lá da Fruta e Mila. Daniel, Tambala, o Coroinha aí que despenca. Meu amigo gerente Jailton da Fruta e Mila, um forte abraço. Vocês são gente boa, da melhor qualidade. Tanto carregar o caminhão. Valeu, bom sabadão aí para todos vocês. Vamos por aqui, viu? BR-101, sendo. É cadeado aqui, estou mostrando aí ao vivo e a cor para vocês. Ao vivo e a cor, isso aqui é a máquina trabalhando. É que temos que ter pista boa, né? Que nós pagamos muito imposto, galera. Os meninos aí estão trabalhando nos caçambão aí, ó. Fazendo recapeamento. Tem que ter manutenção, né, galera? Porque aqui é a segunda BR maior do Brasil, que liga norte a sul do Brasil, é a BR-101. A primeira é a Rio Bahia. Todo mundo já sabe, que eu já comentei aí no vídeo, né? A Rio Bahia, famosa 116. Oh, qualificado. Nós
Polícia Rodoviária Federal aqui de São Cristóvão, a PRF. Na BR-101, 60 km por hora. Foi reformada, agora tá. Tá chique, bacanizada. Duas carretas de empresa já. Os ciclistas aí. Combustível aqui, ó, até Chaco. Aqui temos a entrada de São Cristóvão. Temos aqui no outro, lado aqui, ó, a penitenciária de Aracaju. Sobre o rio Pitanga. São completamente 10 horas. Horário de Brasília. Quero mandar um forte abraço para meu amigo corredor número 1 da maratona Figueroa, novo inscrito no canal aí, viu, galera? Figueroa, maratonista de qualidade, frentista do posto BR da Prox, gente boa da melhor qualidade. Forte abraço. É, galera, aqui estão fazendo uma fábrica ali. Tá bem avançado, né? Estão fazendo estacionamento aí. Fazer a inauguração, né? Alô? Alô? Opa. Oi? Opa! Diga, mas... Diga!
chegando, Marcão, daqui a pouco em casa que eu vim pegar uma banana aqui perto. Eu lá vou ver, mas que não vendeu ainda não. Pronto. Tá certo. Beleza. Valeu, Marconi. Beleza. Valeu. Eu tiro lá e mando, viu? Aí, ó.